Prezados e prezadas internautas, hoje voltamos aqui ao estúdio da Vega Produtora, sob o auspício de César Felizbino, para dar início a mais uma jornada, mais um trabalho que nós escolhemos hoje como tema, a chamada A Grande Iniciação. Na verdade, essa é a lei natural pela qual todas nós vamos passar. A grande iniciação é divina. É um processo criado, estabelecido pelas leis naturais, pelo nosso Criador. Portanto, se é assim, é a nossa interpretação que gera dúvidas, incertezas e muito medo. Todo mundo tem medo de realmente passar por esse momento, porque o próprio instinto natural nos faz, nos retém muito neste mundo. E quando nós somos jovens e temos muita vitalidade, evidentemente, até parece injusto deixar essa vida. Mas com o tempo, com os anos, com o passar da vida, eu acredito que dentro de uma lei natural e ocorrendo de forma natural, a morte ou a passagem, ou a transição ou essa grande iniciação, como as escolas de mistério falam, ela se torna uma bênção. Porque a própria criação mostra que tudo aqui é temporário e passageiro, neste plano de manifestações. Assim, nós hoje trouxemos, inclusive, um livro chamado O Livro dos Mortos do Antigo Egito. No Antigo Egito, havia quase que, como se diria assim, muito cuidado nesse aspecto, né? E isso prova até pela situação onde os faraós, que representavam, seriam a casa de Deus, faraó quer dizer a casa de Deus, eles se achavam como os representantes de Deus na Terra, né? Mas, evidentemente, se um faraó era faraó, todos poderiam um dia ascender e chegar a esse posto também. Então, todos buscavam essa grandeza, essa iluminação, essa perpetuidade de vida, pensando, inclusive, em deixar bens materiais para, se houvesse a ressurreição, então utilizar-se-ia todo aquele aparato. Quando estivemos no Egito em 2005, chegamos lá, era o mês do Ramadã, um mês de muito jejum, de muita celebração nesse sentido, né? Porque eles jejuam o dia todo, fazendo refeições apenas matinal e à noite, em respeito à divindade, né? E ao Deus Criador. E onde eles têm Maomé como o grande representante de Deus, como para os cristãos é Jesus. E era interessante porque em determinadas horas, quando você estava assim andando nas ruas ou passeando, você observava que o egípcio ele se colocava numa atitude de reverência, de cócoras no chão, e voltado para a Meca, né, onde está a Kaaba, então, que seria, né, um símbolo sagrado para eles, e eles se voltam e ficam fazendo uma oração, uma reverência ao Deus Criador. E Maomé foi para eles o grande líder espiritual, né, que deixou leis e que deixou o livro sagrado deles, e eles, enfim, através dessa visão espiritualista que eles têm, de respeito ao Deus maior, tomam essa atitude. Então a gente verifica que desde os primórdios, mais de 3 mil anos antes de Cristo, este livro que foi escrito foi estabelecido através de uma classe sacerdotal. E a gente, como diz até a obra na orelha dela, diz assim, isso parece um chorrilho de loucuras, porque quando a gente lê este livro, ele é muito metafórico, alegórico, e ele faz referência aquele panteão de deuses dos egípcios, né? Porque lá cada manifestação natural de um ser era uma divindade, né? O deus Anubis, o deus Chacal, o deus aqui, o deus ali. Então, eles atribuíam ao deus, depois, com Akhenaton, foi atribuído uma divindade única, né? Que foi o monoteísmo que ele tentou implantar com o sol, né? Por isso era Amenófis IV, que passou a se chamar Akhenaton, o adorador do sol, e criou a cidade de Akhetaton. Então, as peregrinações ao Egito, elas somam muito nesse sentido da gente observar como eles reverenciavam, né, aqueles deuses, e tudo está esculpido naquelas pedras, naqueles
naqueles prédios, né, naquelas construções significativas, a Grande Pirâmide e outros templos que lá existem. Então está tudo muito documentado nesse aspecto. Então a gente vê a reverência, o respeito, né, à natureza divina chegando até alguns extremos de dogmas. E parece, como diz o autor, o editor, na orelha deste livro, o livro dos mortos do Antigo Egito. Esse livro é facilmente encontrado através da Amazon e outras editoras. É só entrar no Google e você vai verificar que tem lá disponível, né? E é um livro assim interessante no sentido de você lê-lo tentando nas entrelinhas captar algo de que como eles eram escrupulosos com relação à vida além desse mundo, né? Então, às vezes davam mais valor até à vida no além do que à atual, o que também não é tão adequado e equilibrado. Então, quem lê esse livro, como diz, parece um chorrilho de loucuras, ou pode ser um livro que também pode ser interpretado dentro de um aspecto esotérico, de que ver a vida, a morte, como uma passagem e como um ciclo de eterno retorno a esta vida, onde você está semeando, plantando, para sempre estar colhendo, seja nesta vida ou noutra, e voltando a se reencontrar neste mundo. Então, é um livro interessante para reflexões. Não dá para interpretá-lo literalmente, porque ele é muito metafórico e alegórico. Então, nesse aspecto, nós temos esse livro. Este livro é de mais ou menos, então, cerca de 3 mil anos antes de Cristo, e por aí, mais ou menos, que foi, né, escrito e deixado para a humanidade. E existe um outro livro, mais atualizado depois, que surgiu com 500 anos antes de Cristo, porque é da época de Buda, do Siddhartha Gautama, né? Esse livro chama-se O Bardo Todol, ou O Livro Tibetano dos Mortos. Aí já entra naquela questão da roda das encarnações, do samsara, e aí é toda uma linguagem, né, budista que está contida dentro desse livro do tibetano, O Bardo Todol, ou O Livro Tibetano dos Mortos. Agora, o que nós podemos entender? É que desde os primórdios, da tradição primordial, essas obras que hoje são literaturas recomendadas para a nossa reflexão, o homem já se debatia com esse mistério, né, que é a transição. E por isso as escolas iniciáticas colocam uma grande iniciação. Porque se você vai para o Oriente é uma concepção, no Ocidente é outra. Então, existe, de acordo com as culturas, e isso parece que então é incutido na mente das pessoas, a questão da aceitação ou rejeição de uma lei que é natural. Ora, se é uma lei natural, ela é divina e, em última instância, ela é positiva, ela é boa. E só que é evidente, o ser humano, ele cria as imagens da morte de acordo com o seu modo e o seu modo presente de vida. Porque quando ele está feliz, alegre, saudável, ele não vai pensar, evidentemente, em deixar esse mundo. Esse mundo é uma maravilha, é o paraíso, né? E poderia ser, realmente, se o ser humano vivesse de uma maneira mais adequada, em consonância com as leis de Deus, as leis da natureza, ele viveria com respeito um ao outro, né, ao semelhante. E nós temos falado por várias e vários programas sobre essa questão do domínio do ego, do poder sugestivo da mente, do poder criador da mente. Todas as técnicas e algumas coisas nós fomos passando a fim de que o indivíduo entre num estado de sublimação e podendo chegar até um êxtase místico e ter uma vida mais consonante com as leis naturais. Agora, é evidente, então, como nós falamos, que as imagens da morte, elas são decorrentes de como você entende esse processo existencial. Porque nós já falamos, a vida é eterna, a existência humana é temporária, é passageira. É óbvio, né? Não existe um lar onde não houve uma perda. Ou se não houve, haverá. E nós mesmos teremos que nos preparando para um dia deixarmos a nossa casa, a nossa família, o nosso ambiente. E isso realmente é que nos torna muito difícil, né? Porque você gosta da tua família, você gosta do teu lar, de tudo que você construiu,
E você tem, às vezes, um certo apego natural, né? E que é natural, mas que não seja excessivo. Porque se não houver também algum cuidado com os bens materiais, com o teu corpo, com os teus bens, teus próximos, um lar que você precisa se abrigar, é evidente que torna-se uma vida assim bastante até deletéria, num certo aspecto, né? Inaproveitável, porque você está passando por aqui para realmente construir, deixar um mundo melhor para os seus entes queridos, para aqueles que vierem a sucedê-lo. E nessa passagem, você ter uma vida espiritual tranquila, saindo daqui feliz e em paz. Esse é o grande objetivo. Quem vive feliz vai certamente sair feliz deste mundo. É isso que a gente leva, e provavelmente é a consciência. O estado de consciência está imanentemente ligado. A única coisa que nós não podemos nos desprender, né, diuturnamente, é da nossa consciência. Em estado de vigília, um estado de sono, a consciência, o subconsciente, o inconsciente, o consciente estão sempre operando. De acordo com o nosso estado de vigília ou de sono, está preponderando, né, um estado de mais acordado ou mais de descanso e de repouso, onde o subconsciente permanentemente continua o seu processo, e os sonhos são um grande exemplo de que a mente continua se manifestando. Evidentemente, estamos ainda encarnados. Agora, então, como nós falamos, a avaliação da morte, né, sabendo que apesar da morte ser apenas uma transição, onde o pó reverte ao pó e a alma ao plano espiritual e material, por mais forte que seja esta convicção, ela não arrefece a angústia, o medo, o temor, porque o ser humano normalmente também não está disposto a abandonar a existência terrena. Mas, evidentemente, que depende muito do estado em que ele se encontra. Se você verificar uma pessoa que está em pleno gozo de suas faculdades, vivendo bem, vivendo tranquilo, ele não quer deixar esse mundo, nem a família, nem os móveis, nem a mobília, tudo que ele valoriza. Mas se ele estiver num estado já moribundo, num estado quase que de passagem, muito doente, aí muda, como se diz assim, a visão do indivíduo, né? Aí é possível que ele esteja ansiando até pela sua libertação espiritual. De qualquer maneira, muito equívoco na interpretação desta passagem. E o temor é puramente criado e infundado pela própria sociedade, pela própria cultura estabelecida na sociedade. Porque se você vai para o Oriente, a visão é outra. Há uma visão de aceitação muito melhor do que a nossa visão ocidental, e muito apego ao ego, ao individualismo. Como nós já até falamos, né? No Oriente, valoriza-se mais o coletivo do que o individual. E no Ocidente, nós valorizamos mais o individual do que o coletivo. É preciso que haja um equilíbrio entre esses dois aspectos para que a gente possa valorizar realmente a vida aqui, que ela tem o seu valor, senão não estaríamos aqui, né? O próprio Criador nos estabeleceu metas e objetivos para que nós vivamos bem, em harmonia, em paz, até o dia final. Então, cada um interpreta a sua maneira, mas existe o poder intuitivo da mente que pode nos fazer ver com mais profundidade o valor da nossa vida, e também de um dia nós estarmos nesse processo de passagem, onde a própria existência humana deixará, já terá cumprido a sua finalidade. Agora, enquanto o indivíduo gosta do ambiente em que vive, das coisas que eu rodeio, como pessoas, familiares e amigos, e ainda deseja aqui permanecer, tudo bem, é um momento e ele tem que desfrutar disso. Mas chegará o dia em que ele terá que deixar. Naquele filme, O Ghost, a gente vê que o indivíduo é surpreendido com a sua passagem, com a sua transição, aparentemente antes da hora, né? Porque há um crime, e quando ele falece, a alma dele fica perdida, né? Porque quanto mais vivo é o indivíduo, mais vivo no sentido de mais apegado a essa vida, mais intensa então é a sua morte. Agora, quando há uma preparação, quando a pessoa já aceita essa situação, né? Depois de ter vivido um longo tempo, um tempo adequado, um tempo
razoável de vida, onde já o corpo cumpriu a sua finalidade, com certeza a transição ou essa grande iniciação, se o indivíduo aceita isso, está feliz, está bem consigo mesmo, então a sua passagem será facultada de uma maneira muito mais tranquila. E certamente uma doença grave é muito pior do que o momento da transição ou a grande iniciação, porque aí será a libertação. E aí a gente percebe o seguinte, a primeira fase da transição. Pessoas doentes que foram consideradas mortas, mas ressuscitaram, elas deram um primeiro passo na vida póstuma. E depois elas nos contam, né? Consideremos então seus testemunhos ou declarações. O eu psíquico, segundo eles, precipita sua alma num túnel escuro. Posteriormente vem uma luz intensa que os envolve. E aí vem aquelas perguntas, aquelas questões presas, que vem o filme da vida da pessoa. Passa-se tudo ali, num momento, naquele átimo, naquele instante, tudo o que você foi, fez, etc., a tua lembrança vai trazer. Esse é o confronto, esse é chamado pelos místicos, muitas vezes até o terror do umbral, porque depende da tua consciência, é a voz da tua consciência. Se tudo estiver tranquilo, estiver bem, o seu desligamento será muito pacífico e harmonioso. Do contrário, as pessoas dizem, ah, mas o sujeito fez tanta barbaridade e tal, e no último suspiro, ele suspirou e foi embora. Sim, mas a bagagem que ele levou, como é que fica esse estado de consciência no outro lado da vida? A gente sabe que essas pessoas vão ficar presas à terra, ligadas e sofrendo, até que haja uma reconsideração em termos de liberação e compreensão, de discernimento, para uma preparação numa vida futura, vir aqui karmicamente fazer a compensação. Aqui se faz, aqui se paga. Esse é um critério de uma visão mística e espiritualista. Então a gente pensa que, e entende que essas pessoas que voltaram e que falaram, muitas disseram assim, que sentiram como uma indagação, na terra, o que foi que amaste? E o que foi que aprendeste? E por aí adiante. Vai se havendo um auto-questionamento, né? E quando o indivíduo então retorna, ele muitas vezes ele diz, nossa, mas esse momento, essa passagem, chega a dizer que foi o momento mais feliz da sua vida. E por certo será, porque Deus não pune, e não, a morte não é uma coisa traiçoeira e maldita, como todos pensam, e ninguém quer passar por isso. Então, como você, em tempo oportuno, ela é natural. Agora, é chato, é ruim, quando você é, muitas vezes, né, subtraído da tua vida, deixando filhos pequenos, familiares, crianças, coisas que ainda dependem de você. Por isso, no decurso de uma vida, através da emancipação desses fatores que envolvem a nossa responsabilidade, a vida torna-se uma liberação, ela torna-se uma passagem, simplesmente. E já vi pessoas sofrendo muito, e no momento da transição, num breve suspiro, se livrarem de toda aquela dor que estavam passando. Tive a oportunidade de assistir um falecimento, tive a oportunidade também de sentir uma pessoa muito querida minha, que quando eu fui tratar da parte do féretro, daquelas providências chatas, né? Mas que a gente tem que cuidar da remoção do corpo para a capela, né? Do hospital para a capela. Então, quando eu senti, ao entrar na sala mortuária do hospital, aquela personalidade veio me perguntar o que tinha acontecido com ela. Faz coisa, né? Que a gente diz assim, ah, é melhor não contar isso, porque vão pensar que você é um sujeito... vamos dizer assim, não tem, você está desequilibrado, né? E é uma coisa estranha, jamais você pode imaginar, e aquilo vem e te surpreende, a pessoa, ou a presença física, assim, como uma sensação de presença física, ela estando lá adiante no caixão e perguntando para você o que tinha acontecido com ela. E quando você ainda pensa, pô, que susto, o que está acontecendo comigo aqui? Ela diz assim, ah, já entendi. Poxa, então é simplesmente para a gente refletir muito, né, que
o corpo psíquico desse ser ainda estava ali, próximo, e não estava se compreendendo no processo da transição. Mas quando disse, ah, já entendi, entendeu. Então, eu acho, sim, que são experiências que a gente vive inusitadas, experiências psíquicas, que, como diz assim, a linguagem verbal, ela é imprópria para descrever esse tipo de experimentação e de visão e de um fenômeno psíquico vivido desta forma, né? Mas também já outros parentes eu não senti absolutamente nada. Então, são coisas estranhas, não é? Porque aí você fica, poxa, será que aconteceu isso comigo? Será que essa experiência vai se repetir? Talvez nunca mais. Essa foi uma experiência cósmica, uma experiência de algo, de uma luz interior, que naquele momento veio me mostrar que a vida continua. Então, isso tranquiliza. Existe essa questão do corpo psíquico, onde normalmente a pessoa, quando passa pela transição, leva de 3 a 7 dias para que o corpo psíquico se entenda, se compreenda nesse processo e se libere, dependendo da espiritualidade, do grau de espiritualidade da pessoa. E eu tive uma oportunidade, quando o meu falecido pai passou pela grande iniciação, e depois de 3 dias ele veio num sonho me dizer que ele estava livre. Como ele era maçom, aquilo ele repetiu 3 vezes, dizendo para mim, alegre e feliz, naquela visão do sonho, que ele estava livre. Fiquei muito tranquilo, né? Afinal, passou pela transição com quase 89 anos, já era uma idade avançada, teve um problema sério de trauma craniano, porque bateu a cabeça, sobreviveu 2 anos e 8 meses e depois descansou. Então, essa transição é mais aceita do que quando uma pessoa passa por uma transição ainda numa fase que tem até netos para curtir, né? Filhos ainda para criar e etc. Agora, quando vem em bom tempo, é uma grande viagem. Por isso nós dissemos, a grande iniciação. É assim que nós precisamos entender e ver esse processo. Felizmente, as pessoas mais espiritualizadas já têm essa aceitação, né, dessa lei natural como uma coisa normal, tranquila. E isso ajuda muito, porque não adianta o desespero, né, aquele sofrimento intenso, porque é preciso até que essa pessoa que passou pela transição, nesses 3 a 7 dias, como nós falamos, se for muito ligada ao plano material, pode permanecer por muitos anos vagando ainda. Aí ela pode, inclusive, dependendo do seu nível de materialidade e do que ela fez na vida, e do que ela deixou, da bagagem que ela deixou, se for uma bagagem ruim, ela pode ficar presa aqui por muitos e muitos anos. O corpo psíquico fica se debatendo com esse desenlace e não consegue se dissociar. Isso é muito ruim e fica vibrando num baixo astral. É muito ruim isso. Então, é preciso que haja esse desligamento. Por isso que existe a missa de 7º dia, a missa de 1 mês, a missa de 1 ano, enfim. Mas aquele que realmente está em condições e que saiu daqui feliz e levou uma bagagem boa, tranquilamente ele já está sutilmente num outro plano, vibrando, correspondente ao seu grau de evolução espiritual. Então, essa é uma interpretação mística, filosófica, iniciática, mas é a melhor forma da gente entender este fenômeno natural, que é o da passagem, da nossa passagem. E, como se diz assim, a vigília, o sonho da vida, no sonho da vida, nós, muitas vezes, nós sonhamos acordados, e outras vezes sonhamos dormindo. Porque quando a gente está idealizando, criando uma coisa, alguém próximo pode dizer, ô indivíduo, você está longe, você está sonhando. Né? E realmente, existem até os sonhos lúcidos, né? Aquele que nós temos uma clareza total, prestes a acordar, e vemos aquele sonho com um realismo tal que ele é denominado sonho lúcido. Claro, um bom discernimento. E esse sonho da vida, então, na descrição dos primeiros passos da vida póstuma, feita por essas pessoas que voltaram, então isso faz pressentir realmente que há uma longa viagem. E para desvendar esse percurso, os vivos, entre aspas, quer dizer, os seres espirituais, espiritualizados, contam com a sua intuição. Porque normalmente, quando nós vivemos só no mundo da razão, nós não abrimos o nosso canal de percepção psíquica e não sintonizamos com uma visão e uma frequência superior.
É preciso que a gente realmente busque a espiritualidade, porque essa será eterna, é permanente. E a consciência cerebral objetiva, é óbvio que tem um tempo, né? Eu tinha um parente também que ele sofria de angina e ele teve um desmaio quando passeava até no litoral, e ele teve um desmaio e ficou por alguns minutos, né, desacordado. Aí quando reanimaram, ele disse, nossa, mas, poxa, pensando que você tinha morrido. Eu disse, nossa, se a morte for isso, então é uma maravilha. Mas eu conheci a pessoa e sabia que realmente era uma pessoa assim, bastante elevada. Era uma pessoa muito bondosa. Então, penso assim que teria, e como depois, posteriormente, veio a falecer, mas depois, uns 2 anos após esse evento, esse acontecimento com ele, realmente ele faleceu, problema coronário sério, mas também adormeceu e passou pela transição com muita tranquilidade. Logo, a gente vê que o sonho da vida é isso, e a vigília e o sono é que dão ritmo à existência humana. Todos os dias nós deitamos, dormimos, depois despertamos, nos levantamos, conduzimos o nosso corpo, né? Mas é a nossa alma que está por trás, é o invisível operando no visível, como já vimos falando, porque nós temos dentro do visível, né, como se diz assim, o macrocosmo está dentro desse microcosmo que somos nós. Porque, veja, na parte fisicamente, nós somos seres das estrelas, já falamos isso, né? Nós temos os componentes das estrelas, dos astros, nós temos o nitrogênio, o oxigênio, nós temos todo o carvão, o carbono, o nitrogênio. Então, todos esses elementos químicos que fazem parte da natureza estão integrados no homem. Mas a parte psíquica, que é a centelha divina, imaterial, invisível, isso que dá o alento à alma, o ânimos, a ânima que nos anima, essa realmente é invisível, imaterial, e sem dúvida ela passará, né? Então, na grande iniciação, é que através desta grande iniciação e de outras, porventura, que virão, através de sucessivas encarnações, é que o homem vai adquirindo essa visão panorâmica, cósmica, do absoluto. E que, numa linguagem verbal, torna-se imprópria, porque é muito limitada a nossa percepção nesse aspecto de transmutar isso de forma assim, lógica, racional. Mas é um fato que a gente busca a compreensão através dessas interpretações, dessas vivências, e todos nós, um dia ou outro, fatalmente, né, estaremos lá. Então, este mundo existe, como diz um célebre pensamento, porque é pensado. Este mundo existe porque é pensado. Por isso ele se constitui um fenômeno de consciência. E os sonhos, eles se interpenetram. E a cadeia ocorrente de todos os sonhos, os dos dias e os da noite, é que se tornam a própria existência. Então nós sonhamos acordados, nós sonhamos dormindo. Mas da vida podemos fazer um grande sonho, um sonho idealístico e um sonho realístico e realizável. Né? Todo mundo, os inventores, sonharam com situações, sonharam com condições, e todos aqueles que sonham e aspiram com coisas elevadas, vão fazer boas concretizações. Na verdade, tudo isso é fenômeno de consciência. E por isso falamos também no poder da criação mental. Podemos criar o nosso mundo e fazê-lo da maneira que nós merecermos, né? Para que este mundo se torne realmente um paraíso, um local bom de se habitar, pelo tempo em que Deus nos facultar. E aquela história, mas e a morte, a transição? Existe uma hora pré-determinada? Certamente, essa hora pré-determinada, ela fica estabelecida por nós mesmos, que consciente ou inconscientemente, estamos concorrendo para o dia da nossa grande iniciação. É como uma pessoa que está vergando um arco, uma flecha, e a gente observando pode dizer, poxa, daqui meia hora ela vai atingir o alvo. Então, às vezes, observando a vida de uma pessoa, como ela vive, é que você pode dizer, poxa, esse indivíduo ele está mais próximo da grande transição, da grande iniciação, do que o outro que vive uma vida mais regrada e normal. Dizem, não é? E eu acho sim, é um fato biológico, dizem a natureza que o homem pode viver 7 vezes o ciclo de 21 anos.
Ora, se ele viver 7 vezes o ciclo de 21 anos, seriam 147 anos. Nós sabemos que existem pessoas centenárias. No Oriente, no Japão, principalmente, existem muitos centenários, mas têm uma vida bem saudável, né? Então, é possível alcançar esse nível de longevidade? Se lá está provado que sim, né? Há fatos bíblicos que a gente não sabe com que calendário, que noção se tinha naquela época de vida, no Gênesis, né? Que dizem que Abraão viveu 130 anos. Então, ou mais, não se sabe, não tinha esse registro. Mas era um homem de vida, foi um homem de vida longeva. E assim, nós sabemos então que a nossa vida e o nosso momento está sendo estabelecido pela forma, pela maneira como nós vivemos e de acordo com, certamente, uma opção e um livre-arbítrio que nós temos. Então, não é, provavelmente, essa morte não é imposta, mas ela é decorrente da forma como nós vivemos neste mundo e até por questões kármicas trouxemos uma necessidade a nível de evolução de partirmos num ou noutro momento. O fato é que devemos encarar isso com naturalidade dentro da própria lei do fenômeno natural. E a transição, ela transfere então o sonho de vida. Como nós falamos física e psiquicamente, nós todos estamos integrados à totalidade, à consciência cósmica universal. E seu sonho é imortal. Como é imortal o universo. E o ser humano leva consigo as imagens de uma vida. É óbvio que ele tem que levar, porque se tudo se destruísse, se tudo se desfizesse, que sentido teria o bem e o mal aqui praticado? Nada, não haveria justiça. A justiça divina, ela vai se complementar e vai se realizar nesse aspecto. Então a lei cósmica se cumprirá no devido momento para todos nós. E a transição, a grande iniciação, ela é uma transferência de imagens e as lembranças que nós vamos levar serão a nossa bagagem. Então vamos cuidar para que essa bagagem seja uma bagagem de luz, de muita força, de cooperação, de fraternidade, porque a bagagem ela terá o peso e a consideração da vida que nós aqui levamos. Assim nós encerramos esse momento falando da grande iniciação. Muito obrigado pela oportunidade, mais uma vez, a Vega Produtora, a todos vocês que nos assistem, que faz suas apreciações, né? Eu tenho lá um irmão, o Frater, o Calade, eu sempre procuro, às vezes, dar um retorno, né? E eu estou sempre também disponível aqui através da Vega Produtora. E agradeço também sempre as raízes, né, minhas que foram dentro da Ordem Rosa Cruz, AMORC, e me deu assim uma visão mais interessante sobre como prospectar essa vida levando esperanças, ânimo, e por isso eu até, como se diria assim, trago tudo isso aqui, mas não ao nível, digamos, de uma verdade absoluta, mas uma verdade relativa, para que todos vocês reflitam. Mais uma vez, muito obrigado a todos e, acima de tudo, ao nosso Criador.